Fala galera, beleza gente? Eu tô aqui no Costco, que é um dos maiores mercados atacadistas aqui dos Estados Unidos. E como dá pra ver, a gente tem que manter 6 feet de cada pessoa. Todo mundo usando máscaras. Quem pode, quem tem também usando luvas. O mercado totalmente vazio. Muito pouca gente, porque a situação tá bem terrível aqui. E eles não deixam entrar muita gente de uma vez, é um pouco de cada vez. Saem umas pessoas, entram outras, e assim por diante. E aí pessoal, agora dando uma volta pelo Publix, outro mercado bem conhecido aqui nos Estados Unidos. A gente pode dar uma observada aqui pelos corredores, ó, que tem setinhas no chão e em cada corredor, como se fosse contramão e a mão certa. Olha. E, olha, esse corredor, por exemplo, olha, só pode ir, não pode voltar. Você volta pelo outro corredor. Pode notar todo mundo usando máscaras. Toda a segurança é pouco. O pessoal passa limpando todas as prateleiras. Tem um cheiro de desinfetante no mercado, sabe? Ó, pode notar aí o pessoal, ó, todo mundo de máscara. É isso aí.